In a life that got in, oh so dark, oh so dark. A life that falls apart, my heart been torn apart. I've been torn apart. I'm a fucking loner and I stayed away for life. I'll probably never change, even though I like to. Even though I like to. I'll probably never change for nothing, my dear. All my insecurities holding me near. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Mano, antes do vídeo começar, eu tenho uma confissão pra fazer pra vocês. Faz um tempo que eu escondo isso, então agora chegou a hora de falar pra vocês que eu tenho firmose. Que merda, hein? A nova atualização do Free Fire chegou e com certeza quando você abre o jogo pra jogar, a sua primeira pergunta foi: cadê a desgraça do Nascense? É, a Garena acerta em alguns pontos e erra em todos. É, quer dizer, tá errado. É, foda-se. É, de certa forma ficou bom que agora dá pra colocar 60 FPS até no padrão, no suave. Mas se você tá aí perdido querendo achar a sense e não tá conseguindo, fica tranquilo que eu tenho a saída pra você. Use hack. Voltando pra onde ninguém importa, virar bunda que eu te como de costas. Ih, mano, tu é. Vou passar pra vocês um método onde eu uso que me ajuda a dar capas. Então, se você quer aprender, vou deixar um e-book aí na descrição. No valor de R$500. É só você comprar o e-book aí que você vai aprender tudo, entendeu? E é isso, mano. Quero que você se foda, só quero seu dinheiro, vai tomando seu c... Falando sério agora, rapaziada, eu vou passar pra vocês uma técnica que vocês podem treinar aí, mano, pra você conseguir achar sua sense, tá ligado? E no final do vídeo também vou estar deixando aqui a minha sense, minha DPI e tudo mais aí pra vocês. E é isso. Tropa, a primeira técnica é a seguinte, mano. Você vai colocar sua mira pra baixo, tá ligado? Você vai mirar sua mira pra baixo, perto ali do pé do seu adversário, tá ligado? E quando a mira ficar vermelha, mano, você vai arrastar, tá ligado? Só que aí é questão de sense, você vai ter que meio que conhecer um pouco sua sense, tá ligado? Quando a mira fica vermelha, você já vai arrastar o que você arrasta normalmente, tá ligado? Fazendo assim, mano, a mira vai meio que já na cabeça, tá ligado? Do adversário. Ô Zé, sem bravo, tô ligado que tá pegando amarelo aí, mas é só você regular sua sense, tá ligado, mano? Não vai, a minha ainda não tava regulada, não. Então, você não viaja nem mim não, sou. Você é doido. Pode ver que minha mira tá grudando muito capa, porém tá pegando vermelho, tá ligado? Então eu vou dar uma mexida aqui na geral. Tô ligado que eu falei errado, né? Que é porque eu sou daltônico, se você não viaja nem mim não, você entendeu? Pra ver se dá uma melhorada, tá ligado? E é isso, ó. Pode ver que já tá grudando mais. Mano, tem um outro jeito também. Você pode mirar perto do ombro, tá ligado? Que eu faço dos dois jeitos. Você coloca a mira ali, ó. Meio que perto do ombro, tá ligado? Ó, pode ver que já tá grudando mais. Isso, mano, você vai fazendo, tá ligado? Durante o dia aí, vai treinando, tá ligado? É, eu aconselho você também entrar no treinamento e não colocar, não colocar os recursos da arma, tá ligado? É, coronha, meia, tudo, tipo, coronha, empunhadura, pá, tá ligado? Punheteira, não importa. Aí, rapaziada, agora eu vou fazer com a carapina, ó. Você pode ver, ó, colocando a mira embaixo e já puxando, tá vendo? Ó, pode ver que a mira já vai indo na cabeça, tá ligado? E caso não pegar, mano, vai pegar uns peitos, mas aí você... Claro, não vai ser 100% sempre, mas, ó, pode ver, mano. Então é isso, tropa, você pode ir fazendo esse teste aí. É claro que essa técnica aqui é mais pra quando o personagem estiver parado, tá ligado? Mas vocês podem ver que aqui eu já tô meio que achando minha sense, tá ligado? Eu já tá grudando. O que acontece, mano? Aqui eu tô no treinamento, tá ligado? Mas você vai ter que treinar na rank também, em X1, porque não sei pra vocês, mas pra mim, pelo menos, a sensibilidade muda muito, tá ligado? Mas o que acontece? Você pode fazer o treinamento também em movimentação, tá ligado? Então, tropa, vocês podem ver aqui, ó, tem sempre um jeitinho, tá ligado, da mira sempre meio que pegar o capa, tá ligado? É, eu costumo fazer dos dois jeitos, mano, deixar a mira meio ali perto do ombro do cara, tá ligado? Tipo, eu uso dois tipos de sensibilidade, tropa, eu tenho uma sensibilidade um pouco mais baixa e um pouco mais alta, tá ligado? No dia que tá com dificuldade uma sense, eu troco pra outra e tal, mas vocês podem treinar, mano, ver aí se você prefere deixar a mira mais perto do ombro, ou se você prefere deixar ela perto ali do pé e já vai subindo, tá ligado? E como eu falei pra vocês, tropa, vocês podem fazer uma movimentação também, tá ligado? Pra ir treinando sua sense, tá ligado? Ó, você pode ver que tá sempre grudando uns capinhos vermelhos e não tá pegando só vermelho, mas ó, é o suficiente já pra matar o cara, tá ligado? Ó, tá grudando 2, 3 capas e você vai treinando, mano. Tudo exige treino, tá ligado? Até pra bater punheta você tem que treinar. Mas é isso, tropinha. Vocês vão treinando aí, mano, tá ligado?
Entendeu, mano? E, tipo, mano, é tudo uma questão de treino ali, tá ligado? De costume também, de sua ciência, tá ligado? Eu posso passar minha ciência. Mano, você pode pegar a ciência do Black, do 2-9, de quem for, tá ligado? Que se você se não for do jeito que você é acostumado a jogar, mano, não vai adiantar, tá ligado? Que nem, antes da atualização, mano, eu tava usando a ciência que o 2-9 usa, tá ligado? E, mano, deu muito certo pra mim, porque a ciência que ele usa já é meio que parecida com a minha, tá ligado? Do jeito que eu uso. Deu muito certo pra mim, mano. Eu fiz umas adaptações ali. Mano, eu tava dando muito capa de Desert e M10 e tudo, tá ligado? Só que, mano, por exemplo, às vezes eu posso pegar uma Sense de um outro cara e não dá em nada pra mim, tá ligado? Se eu fui hermoso. Então é isso, mano. Aí eu sei que vai ter muito cara falando: ah, no modo treinamento é fácil, o cara tá parado. Vai tomando seu cu, seu filho da puta. Você acha isso tão bom? Pra que você tá assistindo essa porra desse vídeo então, seu arrombado? Calma. Então, mano, pode ir treinando, mano. Eu tenho algumas clipadas aqui de rank, né? Antes que viu um famoso falando, eu vou te falar aí, mas eu ainda não tô ainda com aquela Sense, mas já tá dando pra dar umas bagaçadas, né, meu parceiro, tá ligado? Mas é insano. Mas que porra é essa? Tô com os rapaziada, você pode treinar com a outra arma também de um tiro, tá ligado? Fazendo aquela movimentação insana, gelo bala coco, ó. 72 de dano, não é 72 de dano, muito ruim, não dá. Ó, já pegou um capinha ali, ó. Já vou pegando um jeitinho, tá ligado? Toma de novo. É na posição dos Bing Leves, dos Bing Slaves. Então é isso, tropa, ó. Tá vendo, mano, ó. Você vai meio que treinando ali. Você pode reparar, quando eu dou o pulo, ó, eu já miro a mira ali perto do ombro, mais ou menos, até pegar o jeito, tá ligado? Você vai treinando isso aí, tá ligado? Claro que tem que ter também uma sense, já tem que conhecer sua sense, tá ligado? Talvez isso aqui não pode funcionar pra você, não sei, mano. Aí é que nem tem o tal do Black Track aí, né, mano? O Black Track Spingolabes. Eu não consigo fazer o Black Track do Spingolabes, tá ligado, mano? Eu tentei fazer várias vezes aí o Black Track do Spingolabes, mas não sei, mano. O meu não gruda, tá ligado? Então é um bagulho que muita gente tá conseguindo fazer, mas eu não consigo, tá ligado, mano? Então, eu achei muito difícil fazer o Black Track dos Pingo Labs, então eu prefiro dar o capa normalmente, tá ligado? Que eu sempre dei. Então, rapaziada, podem ver que minha mira tá meio que dando umas tremidas ainda, tá ligado? Tá sempre pegando um capa ali, mas ela tá dando umas tremidas, tá ligado? Pode ver aí, ó. Ela tá dando umas tremidinhas. Isso aqui pode ser às vezes a Y, pode ser a geral, tá ligado? Aí tem que ir meio que ajustando, tá ligado? Mas aos pouquinhos a gente vai chegando lá, tá ligado? Então é isso, tropa. Esse aqui foi apenas uma dica minha aí, tá ligado? Se você quiser tentar praticar, você tenta. Se não quiser, foda-se. Mas agora na humildade do humilde mesmo, mano. Se puder deixar o like aí, tá ligado? Pra dar uma fortalecida no canal aí, se você é doido, tamo junto. Mano, se você ficar comentando aí, aí eu DPI, vai tomando seu cu, mano. Você não sabe ver a porra do vídeo até o final, não, filha da puta. Tô brincando, mano. Pode perguntar aí, não dá nada não. Tamo junto, é nóis, mano. Deixa o likezão aí, fortalece nós aí. É nóis, tamo junto, demorou, falou. Instead of my head.